oração, direto do altar, em preparação para a fogueira santa de Israel. Mais uma vez nós estamos direto do altar e, como você sabe, vamos fazer o nosso clamor, vamos invocar o nosso Deus que é vivo, que é poderoso, e você vai invocá-lo também se você crê no mesmo Deus, ou você vai invocar o Deus que você crê. Eu só queria, diminui um pouquinho o retorno aqui, por favor, eu gostaria de mostrar para você o que está escrito no versículo 30 de 1 Reis, capítulo 18. Ele diz: então Elias disse a todo o povo: chegai-vos a mim, chegai-vos a mim. E nesse momento, nós estamos unindo a nossa fé aqui com você. Você está se chegando a nós através dessa corrente, e nós vamos falar com aquele que resolve o problema, aquele que pode curar, aquele que pode libertar. Ele aparece na sua vida em forma de bênçãos, ele aparece na sua vida em forma de milagres, e nós vamos provar isso para você no clamor que nós vamos levantar em instantes. Inclusive, comigo estão os pastores conectados, você pode ver aí nas imagens, cada um também está do lado do seu altar, porque o Deus desse altar, vivo e poderoso, ele vai descer na sua vida para produzir o milagre que você precisa. Nós vamos mostrar uma pessoa que foi abençoada na campanha de Israel, campanha essa que nós estamos vivendo, e da mesma maneira que ela foi abençoada, você também será, tá? E todos que estão desesperados, aflitos, necessitados, aguente um minutinho mais. Se você tiver uma Bíblia, pegue ela, prepare ela, porque em instantes nós vamos invocar o Deus vivo. Eu vim de uma infância muito difícil, triste, porque com 4 anos de idade eu perdi a minha mãe. Comida, a gente tinha que comer o que tinha, porque não tinha como, vamos supor, falar eu quero comer isso, comer aquilo, porque não tinha. Uma, que a gente não tinha conhecimento, porque a gente vivia tipo índio. Era no meio de um sertão mesmo, a ponto que só tinha 3 casas. Então eu não tinha expectativa de vida. E aí eu crescendo, e eu tinha um desejo de sair daquele local. A situação foi ficando cada vez pior, por causa que eu vim para cá e eu já vivia limitado lá. Fui morar de favor. E aí eu não tinha para onde ir. Trabalhava com meu irmão, eu ganhava muito pouco. Eu gastava com vícios de bebida. Eu comecei a pegar dinheiro emprestado no banco, comecei a gastar cartão de crédito. Quando eu fui, eu já estava com 6 cartões de crédito estourados e não tinha condições de eu pagar. Aí eu tinha que escolher, ou comer, ou pagar aluguel, ou pagar a dívida. E foi onde foi girando a bola de neve, que esse pensamento começou na minha mente: a melhor coisa para você é você se matar. Se você morrer, você vai acabar com essa dor, com essa angústia. Eu estava sozinho em casa. Eu falei: hoje eu dou um fim na minha vida. Peguei uma camisa de manga longa, amarrei bem apertado no pescoço e comecei a apertar. Eu acordei. Aí eu falei: poxa, eu não consegui, nem a morte me quer. Aí tentei, a voz falou assim: agora é porque você não amarrou muito, não amarrou direito. Amarra bem apertado e faz de novo. E esse desejo de suicídio era tão forte dentro de mim que eu imaginava eu nos trilhos sendo esmagado ali. E para mim ali, eu tinha, além de eu tipo me ver ali esmagado, para mim, se acontecesse aquilo ali, seria uma vitória para mim. Wilson, tá tudo bem? Ô, seu Wagner, desculpa, o senhor precisa de alguma coisa? O que houve, meu amigo? Não aguento mais sofrer não, seu Wagner.
Eu tentei me matar. Que isso? Calma. Vai ficar tudo bem. Olha, eu vou te levar num lugar. Depois daquele dia que ele conversou comigo, eu passei a criar uma esperança dentro de mim. E eu aceitei esse desafio. Quando eu entrei, eu vi algo diferente. Eu olhei pra frente, eu vi o altar. E ali eu vi a esperança de vida. Aí quando começou a reunião, que eu vi o pastor falando com muita firmeza, com ousadia, eu decidi destruir aquele altar que tinha dentro de mim, de ruína. Quando eu acabei de falar, ele me apresentou para mim. Ele falou: nunca te abandonei. É que você me buscava nos lugares errados. Desculpa. Ele falou: a partir de hoje acabou o sofrimento da tua vida. Porque onde que tu estiver, ali eu vou estar. Foi como um fogo, porque foi uma força tão grande que entrou dentro de mim, uma alegria, uma paz que eu nunca tinha sentido. Nunca mais a minha vida foi a mesma. É isso que me faz eu permanecer firme. Como eu tinha colocado toda a força para receber o Espírito Santo, eu já estava com o Espírito Santo, eu encaminhei para a minha vida sentimental. Eu queria ter uma mulher e Deus não me deu uma mulher, Deus me deu uma esposa, Deus me deu uma família. Hoje eu trabalho por conta própria, onde que hoje eu tenho uma vida, graças a Deus, de qualidade. Por que eu falo uma vida de qualidade? Porque o bem maior está dentro de mim, que é o Espírito Santo. E nada me falta. Do altar saiu esperança para mim. Do altar saiu, não foi nem esperança, saiu vida. Você se encontra em uma situação difícil, você acredita plenamente em Deus? Acredita que Ele tem o poder de mudar a sua vida? O Deus que responder lançando fogo sobre a lenha, este será Deus! Na época de Elias, houve uma grande seca em Israel. Não havia mais alimento, mas Deus deu uma direção ao seu escolhido Elias. Desceu. Foi ali que o impossível aconteceu. O lugar onde Elias viu o poder de Deus se manifestar. Ele está pronto para transformar a vida daqueles que se voltam para Ele por meio de uma decisão. Bom, primeiro eu quero falar com aqueles que desejam viver a fé da campanha de Israel. Você vai procurar uma universal mais próxima de você e você vai se orientar, você vai fazer o seu pedido, aquilo que você quer, o que você deseja, vai ser levado no mesmo monte aonde Elias invocou a Deus e o fogo desceu. Elias não existe mais, mas o Deus é o mesmo e o monte também é o mesmo. E é nesse lugar que vai ser invocado a Deus em favor da sua vida. Mas, preste atenção, agora nós vamos falar com Ele, porque Ele ouve, Ele responde e Ele vai tocar em você. Como eu li, quero ler novamente, Ele diz: disse Elias a todo o povo, chegai-vos a mim. E eu quero que você se chegue a nós agora. Você vai se preparar para esse momento. Você vai se preparar para falar com Deus, o Deus que resolve, o Deus que produz a solução. Eu não sei de onde você me assiste, eu não sei de onde você acompanha o nosso programa, eu não sei se você acredita em um outro Deus diferente do da Bíblia, respeito a sua fé. Você vai falar com Ele, você vai invocá-lo também, tá? Nós vamos, como temos feito, vamos dar um tempo para você falar com Deus.
E se você crê no mesmo Deus que o nosso, você vai invocá-lo. E depois, o pastor Bruno, eu acredito que ele já está também lá do lado do altar, né, pastor Bruno? Boa noite, bispo. Boa noite a todos. Sim, aqui estamos preparados para determinarmos uma transformação na vida de todos aqueles que creem. Porque, bispo, é exatamente isso que Deus está esperando que essa pessoa faça. Que ela se apoie nesse altar. Que ela se apoie nele para que ele possa transformar a vida dela. E é o que nós vamos fazer. Então, o senhor vai dar um tempo aí, o senhor vai fazer o clamor, tá? Vamos dar um tempo para as pessoas falarem com Deus e depois manda o fogo descer. Vamos provar quem é o nosso Deus, que ele está aqui vivo e poderoso. Combinado, pastor Bruno? Combinado, e com certeza é o que vai acontecer, bispo. Vamos usar a fé. É momento de oração. Vamos todos falar com Deus. Invoque a ele aí agora. Agora todos nós, diante do teu altar, te invocamos. Invocamos, meu Pai, a ti, porque sabemos que o Senhor mudou e tem mudado a vida de todos aqueles que se apoiam em ti, que se apoiam no teu altar, que é o verdadeiro. E agora, meu Deus, eu quero que desse altar saia o poder do Senhor para visitar a todos os doentes, os desenganados, essa pessoa que agora nos assiste hospitalizada. Meu Deus, que desse altar saia o fogo, saia o teu poder para visitar os deprimidos, meu Deus. Essas pessoas que hoje, como o Nilson antes, estão pensando em dar cabo de suas vidas. Meu Deus, visita agora a todos que estão
carregando desejo do suicídio, essa pessoa, meu Deus, que vê a vida sentimental dela destruída, que este destruidor de lares, que esse mal que não a deixa ser feliz no amor, viver feliz em família, que ele saia agora diante do Deus desse altar, meu Deus, que agora o teu fogo alcance a todos que sofrem com vícios, que sofrem com os pensamentos de angústia, de tristeza, essa pessoa que está endividada, ela já não sabe, meu Pai, o que fazer para avançar, as dívidas vêm crescendo como uma bola de neve, meu Deus, e ela não sabe mais o que fazer, mas agora, Deus do altar que cremos, o Senhor, meu Pai, chega até ela agora e eu ministro a cura dos doentes, eu ministro a restauração da sua família, seja livre dessa maldição familiar, seja livre dessa depressão, seja livre agora dessa angústia, do desejo de morrer, seja livre desse mal que vem trancando os seus caminhos, que todos os males saiam. E agora, desse altar, chega a paz até você. Respire profundo, receba aí a paz, receba a saúde, receba o abrir de todas as portas, receba agora o que você nunca recebeu antes em sua vida, a tranquilidade, a força. Essa é a presença do Deus desse altar, do Deus que nós servimos, que agora te dá paz. E todos os que creem, digam graças a Deus. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar. Com fogo Deus vai responder. Graças a Deus. É isso aí. Agora, em nome de Jesus, você vai ver o poder de Deus na sua vida. Você já vê agora, porque você está curado e liberto. E eu quero que todas as pessoas que têm estado conosco nessa fé, você se esforce. Nós temos unido aqui em oração, invocado a Deus, para que Ele prove para você o quanto Ele é Deus. Ele não vai falhar. Ele não vai falhar. A resposta que você quer, você já tem desde agora. Pela fé no nome do Senhor Jesus. Até mais. Só as promessas de vitória não envelhecerão. Eu não saio daqui sem alcançar a resposta do que eu vim buscar. E não importa como vai acontecer, se o céu vai baixar ou o sol parar. Mais uma coisa eu tenho certeza, minha vitória eu vou alcançar. Deus descerá na vida de quem sacrifica.